de repente pode ter alguém que tenha chegado depois. Ou quem esqueceu, né? E a também, né? Acabou de gravar. Bom, essa música é o seguinte, essas duas primeiras. Eu trabalhei, a gente foi músico, atuador lá no Teatro Oficina. Eu, ele e ele. Tá faltando São João agora, ficar pelado lá. Mas a gente. Então o Zé fez, ele tem essa música que a gente. Ela é da peça Bacantes. Se não me engano, foi a primeira vez que ela apareceu, mas ela. Em alguns outros momentos já pintou também, que é o A, E, I, U, O, que é essa primeira música que a gente fez. Aí fui perguntar pro Zé, o Zé, qual que é a história dessa música e tal. Aí ele falou, não, essa música, o Zé Celso, né? Ele falou, ah, essa música é do Rambô, menina, e tal. Aí, assim, do Rambô, ele, não, é do Rambô e do Fela Kuti, e tal. Seria, assim, difícil, né, no tempo. Aí, então, no disco... Acabou acreditando como Zé Celso Rambô Fela Kuti. E, enfim, na viagem lá do Rambô, de invenção da ordem dos lugares. E aí o Zé estava em Moçambique, lá, quando foi exilado, ficou em Moçambique, ficava ouvindo Fela Kuti e o groove lá, e ele começou a cantar. Acertando ele lá. Aí ele dizia que é parceria dos três, né? E aí depois a gente emenda uma música da Ava Rocha do Fred Allen. Ela é o samba. Mas não morre.
Obrigado. Bom demais, meu amigo.